Ah, isso tá bem ruim, galera, porque eu preciso terminar meus cores e essas guerras aqui não estão me permitindo exatamente terminar meus cores, tá? Você vem pra cá primeiro, a gente consolidente e vamos passar pra Kultai. Primeiro essa batalha, depois a gente vai pra ali. A batalha, em teoria, deveria ser um stack wipe. Aparentemente, é, foi. Ok? Foi um stack wipe. Esse cara aqui tá pronto pra gente fazer tratar de paz. Já a gente faz. Tô reunindo todo o meu exército aqui. Cuidar daqueles dois regimentos ali e não sofrer com eles. Preciso que essa siege aqui aconteça. Aparentemente ainda não aconteceu. Aumentei um número aqui, a quantidade de exército que a gente tem ali, tá? Preciso que esses quares aqui terminem também. Oh, God. Preciso de ideias administrativas urgentemente, galera. Tipo, muito urgente. Meu advisor morreu. Vou pegar qualquer outro aqui nível 1. Só pelos pontos mesmo, galera. Finalmente aconteceu. Os cores estão acontecendo. Devagarzinho, mas estão. Deixa esses exércitos aqui por enquanto. Eu poderia vir aqui aumentar o tamanho do México, mas depois a gente faz isso. Eu realmente preciso atacar Itma agora. É legal explorar lá por enquanto. Primeiro. Aqueles caras ali. Ah, finalmente essa siege caiu. O pior é que ainda tem outra aqui, ó. Essa batalha aqui não é das melhores. Cara, rolou um 9. Só rolei números baixos até agora. Rolei um pouquinho melhor. Esse navio aqui não tá bem. É uma Galen. Bem que eu tenho que olhar de cara. Oh, God. Pera aí. Ah, ele vai perder, mas eu vou perder um navio também. É uma Galen. Tá de boa. O navio aqui começou a sofrer um carraca. Cara, rolei um 1. Ah, agora já era pra eles. A gente capturou um navio só. Vou pegar esse stick mensal aqui. Pior que essa batalha aqui, ela nem é boa pra mim. Deixa eu terminar essa guerra aqui logo. Eu acho que eu não quero esses territórios aqui. Vamos pegar só grana e fazer end rivalry, talvez, pra farmar um pouco de prestígio. Tá bom, Brunei. Só isso aqui tá ótimo, eu acho. Tchau. Esse lugar aqui eu acho que eu vou fazer core mesmo, galera. Eu acho que é melhor. Centraliza, centraliza. Esquema, esquema. Lugares que eu acho que eu não consigo fazer core por causa do tratado de paz aqui com o Mahaparit, né? Deixa eu transferir pra Jianzhou. Tem que pegar sua capital, né? O que é uma porcaria. O fato de eu ter que pegar a capital desse cara é bem ruim. Mas tudo bem. Preciso entregar essas coisas aqui pra Kultai rapidinho. Só que eu preciso eliminar essa guerra aqui com o Mahaparit. Eu vou ficar dividido aqui, não tem jeito, né? Eu ainda com de Overextension. Um monte de Overextension. Essa ilha aqui seria legal pegar pra não ter que ficar cruzando isso aqui também. Galera que não vai gostar. Eu não tô pegando nenhum importante centro de comércio. Agora eu só não sei se eu vou segurar 61 de Overextension, né? O que eu vou entregar aqui não é muito. É 1, 2, 3, 4 províncias. Onde Overextension estou agora? 83. Tá, a gente vai ter que esperar. Esse lugar aqui eu já tô fazendo core? Não. O colonizador aqui parado, né? Sem fazer nada. Colonizador parado, sem fazer nada. Venha... Ming, quanto meu tratado de paz vai acabar com você? 24. Daqui 4 anos. Tem que me preparar pra próxima guerra contra Ming aqui. Pega esses caras aqui. Venha pra cá. Ver como é que tá aqui. Vamos aumentar. Eu não quero ter problema de unrest aqui. Definitivamente eu não quero. Legal. 2.16 me agrada. Eu dei tech up? Não. Eu poderia dar tech up agora. Pegar uma tecnologia militar. Na verdade, eu preciso de tecnologia administrativa urgentemente. Essas duas techzinhas aqui. Seria interessante pegar a Idea Coast. Oh, crap. Eu não vi quem entrou na colisão. Quem foi? Spy Network em você. Vou aproveitar esses pontos aqui de Spy Network e criar alguns clãs. Em Brunei é a mesma coisa, só que eu quero criar clãs no... Dá pra eu criar muitos clãs aqui, né? Eu fiz pra esses caras, né? Por que os caras me odeiam, pô? É Malaka me odeia. Vou pegar o cara do Improve Relations aqui. Improve Relations com Malaka. Não quero que Malaka entre na colisão. Seria ruim. Com dois regimentos normais, vou deletar eles e vou refazer eles aqui. Dá pra fazer mais umas guerrinhas aqui. Olha esse cara aqui, que maravilha. Ele é aliado com Haida, que é esse cara aqui em cima. Oh, God, eu quero. Eu quero. Aquilo ali é uma delicinha. Vou colocar um líder aqui. Guerrinhas aqui estão ótimas. Vai dar pra dar spawn com a nação colonial. A nação colonial aqui, ela não precisa ser tão forte nisso. Por algum motivo, eu não posso declarar guerra em Chagatai. Why? Eu tenho tratado de paz com Chagatai. Não faz nem sentido. Quando que eu declarei guerra em Chagatai? Tá, eu vou chutar um líder aqui, galera. Não quero pagar por esse líder, não. O cara tem 52 anos, eu vou chutar ele. Dele ser insanamente forte, ele é o primeiro a morrer, então vou chutar ele. Ah, tá bom, whatever. É a vida. Tô gerando muito pouco ponto militar. Paca live vai até que horas? Cara, na real eu já vou encerrar. Já tá quase na hora de encerrar aqui. Tá quase na hora de encerrar. Os vassalozinhos estão tranquilos. Tá quase na hora de eu começar a anexar esses caras também, né? O próprio Kultai aqui, eu já posso começar a pensar em anexar ele. Se Malaka entrar na guerra, a gente tá mal. Entrar na coalizão, perdão. E tá feio o negócio ali.
Ok, meu próximo grupo de ideias é ideias administrativas. A gente precisa urgentemente. E daí, quero eu completar isso aqui pra pegar esses dois, ou quero eu rushar esses dois aqui primeiro? Acho que rushar os dois é um pouquinho melhor nesse caso. Relaxa, somos brothers. Inclusive, ele quer aliança agora. E era exatamente esse ponto que eu queria chegar, porque aliança com o Malaka aqui seria maravilhoso. Vamos fazer isso. Assim eu garanto que o cara mais forte daqui não me dê trabalho. Acho que isso aqui tá ótimo. Sinceramente falando, tá ótimo. Eu tenho um acesso militar com Chalisco. E é você, né? É meu acesso militar. Seja bem-vindo, Thelmo. Obrigado pelo follow, meu querido. Chalisco, assim, agradeço muito a atenção, cara. Mas eu não preciso mais do seu acesso militar. Por favor, para de trollar, porra. E a gente para de pagar o a mais ali, galera. Ponto diplomático a mais. Garantindo aqui que Malaka não entra na colisão, eu tô sossegado. Tem a província ali na Indonésia que tem um Wonder que o nível 3 aumenta muito o Mission Strength na Indonésia. Depois a gente olha. Pra Marriage de Malaka, eu aceito. Não tem problema eu aceitar. Deixa eu olhar aqui do outro lado do mundo se meu cara já tá posicionado. Aparentemente está. Eu posso declarar guerra nesse cara? Posso. Vou ser aliado de Haida. Não é aliado de ninguém? É isso mesmo. Ok. Então, vamos declarar guerra nesse cara aqui, que é aliado de Haida, que não é aliado de ninguém. Declaramos. Esse cara aqui tem 5. Tá. Olha o cara tremendo na base. Ai, meu Deus, desculpa. Vou começar a anexar esse cara pro Relations. Vou começar a anexar ele o mais rápido possível. Inclusive, deixa eu chamar esse cara aqui de volta. Fazer Royal Marriage com meus vassalos, que tem uns anos que eu não faço isso. Meus vassalos vão gostar mais de mim, certo? Exato, perfeito. Inclusive eu posso roubar o Trade Power de vários aqui. A gente não acha que vale a pena por enquanto. Tá, eventualmente eu tenho que destruir Malaka, né? Malaka eventualmente vai ser um problema aqui pra mim. Mas por enquanto tá tranquilo. O primeiro cara que provavelmente eu terei que quebrar, né? E destruir vai ser Muko aqui. Ele tá na coalizão. Valeria a pena derrubar Cebu, por exemplo, tá? Porque daí ele se envolveria na guerra, eu pegaria aquele território, enfim. Hora de derrubar Ming. Eu tô perdendo innovativeness. Diplomático militar. Bom, a gente pode pegar isso, não dá nada não. Cara, eu realmente tenho que comprar isso aqui, não dá não. Horrível fazer isso, eu realmente preciso da... Dessas duas ideias aqui, mas enfim, it is what it is. Tem um cara do Trade Efficiency, eu acho que eu vou colocar ele, eu não preciso exatamente do cara de Improved Relations, mas já que a colisão não vai ser um problema, dado que Malaka tá na minha... É meu amiguinho agora. Ming não tem mandato nenhum, galera, olha isso, zerado. Ainda tem 64k de exército de alguma forma. Só que coitados, vão ser espancados agora. Ok, o que eu vou fazer aqui, galera? Aqui é o seguinte. Plantaria mesmo? Porque eu tô começando a ter problemas aqui. E daí a gente já vai declarar nossa guerra. Cara, vocês viram isso? Reconquest. Olha a quantidade de Reconquest desses caras. Olha o tamanho de Shun. Nossa. Ele é gigantesco. Tremendo vassalo. Eu preciso... O cara saiu da colisão militar de novo, ok? Legal. Eu preciso realmente começar a anexar esse cara. Eu vou mandar uma grana pra ele. Seria bem importante parar de explorar aqui. Ok. Galera, ponto ideal, né? Pra gente encerrar. Porque... Isso aqui é outra brincadeira que eu vou fazer com o Ming aqui. Antes, só pra eu não esquecer, deixa eu começar a anexação de você com esse cara de volta. E aí sim a gente deixa no ponto. Sim, como é que você tá? Tem algum forte multiple? Você pode declarar guerra em mim. Ele tem fortes aqui de multiple, tá vendo? Alguns fortes de multiple. Ming, você tem navios? 5 heavy ships. Exatamente os mesmos 5 heavy ships, mas eles têm 12 galeões de combate, então no geral eles ganham bem da gente. Vamos ver a qualidade de exército. 3.6 versus 4.5 ao. Isso porque a gente não tá com cara de moral, né? Já tem um cara da disciplina ali, mas eu não vou... Não vou pegar ele, não. Ah, tá ótimo.
Tem um pouquinho de Spy Network em mim, que não é o ideal, mas tá ok. Save the game, galera. Galera, e aí?